Bom dia a todos. Meu nome é Ranulfo Assir de Oliveira Rezende, sou bolsista PCI da Divisão de Sistemas Cibernéticos. A minha apresentação é sobre implementações de hardware e de software do sistema cibernético de eficiência energética e condicionamento ambiental de escritórios. Um projeto que tem a supervisão de Josué Ramos e o gerente de projeto é Antônio Pestano. Nosso objetivo, como foi dito, é apresentar as informações referentes às implementações de hardware e de software realizadas no escopo do sistema cibernético de eficiência energética e condicionamento ambiental de escritórios. Nós vamos seguir um breve roteiro, inicialmente com a descrição do projeto, e na sequência vamos falar sobre as implementações de hardware, os projetos dos módulos, os protótipos dos módulos e implementações de software, o software do módulo ambiental, de energia, de controle, a biblioteca global que implementa funções globais que são chamadas pelos outros módulos e o software da plataforma do sistema, que é Node-RED. A descrição do projeto foi apresentada pelo artigo Pestana 2022 no Simpósio de Internet das Coisas que aconteceu em São Paulo em 2022, no ano passado, na USP. O objetivo desse projeto é pesquisar como melhorar o conforto ambiental e buscar economia de energia. O projeto, no ano passado, fazia coletas de dados ambientais e inicialmente utilizou o microcontrolador SP8266. Nesse ano de 2023, houve considerável aprimoramento do projeto, inicialmente migrando do microcontrolador SP8266 para o SP32, que tem funcionalidades muito melhores e mais interessantes. E todos os módulos foram implementados e fabricados. Então, não somente o módulo ambiental, que no ano passado constava de conexões temporárias, nesse ano foi projetado o esquema. O projeto esquemático, o projeto eletrônico, a PCI, fabricado o módulo ambiental, o módulo de energia e o módulo atuador para SP32. E a plataforma de coleta, processamento e armazenamento de dados Node-RED, todo o código dela foi implementado e aprimorado para essas novas funcionalidades. A figura representa uma descrição gráfica e simplificada do projeto que foi apresentado no ano passado, especificamente para uma sala, onde a ideia da concepção do projeto é ter a plataforma central de dados de aplicações para a Internet das Coisas, que comunica via Wi-Fi com os módulos de energia, módulo ambiental e módulo atuador. Coleta as informações ambientais e de energia, processa essas informações, esses dados, armazena esses dados em banco de dados específico e, de acordo com todo esse processamento, pode gerar uma mensagem de comando para o atuador. E o atuador vai comunicar via infravermelho com um equipamento de ar-condicionado ou acionamento de relés. Então, essa é a concepção global do projeto. E o que é interessante é o seguinte, essa concepção inicialmente que foi apresentada no ano passado para uma sala, implementada em uma ou duas salas, ela permite escalabilidade para muitas, inúmeras salas e escritórios. E para fazer isso, é necessário uma sistematização no projeto esquemático das conexões e no projeto eletrônico para permitir a reprodução com facilidade dos módulos. E isso foi realizado. Então, aqui temos o exemplo do projeto esquemático para o módulo de energia, onde cada conexão, referente a cada terminal, referente a cada componente, a cada sensor, é descrita em um arquivo específico. É utilizada uma ferramenta de automação para projetos eletrônicos. Essa ferramenta inicialmente para o projeto esquemático e permite o projeto eletrônico. Depois da definição das conexões, dos componentes,
é feita a definição eletrônica, ou seja, as trilhas, as vias, então as espessuras das trilhas, a deposição do cobre, todo o projeto eletrônico é minuciosamente realizado para considerar os requisitos de corrente para a placa, para o motor, de forma que seja feita um projeto que não se tenha o risco de ter uma corrente inadequada por uma via eventualmente subdimensionada e que venha danificar um componente ou eventualmente até um módulo. Então isso foi minuciosamente projetado e armazenado em arquivos de configuração da ferramenta de projeto e armazenado no repositório JIT do projeto. De forma que, com o projeto eletrônico, é possível realizar a placa de circuito impresso com base em arquivos Gerber, e aí a manufatura automatizada por computador. Assim, os protótipos puderam ser implementados. Protótipo do módulo ambiental de energia e de infravermelho. Aqui a gente tem a fotografia do protótipo do módulo ambiental, que hoje apenas está coletando dados de temperatura e umidade, mas pode coletar dados de gases tóxicos e de outros sensores. Comunica na interface I2C, interface JTAG para depuração do programa de computador e Wi-Fi do SP32. Aqui o módulo de energia, que faz as medidas de corrente da linha, tensão da linha, calcula a potência ativa e fator de potência. Também comunica das mesmas interfaces do módulo ambiental. Além dessas, comunica também na serial síncrona para eventual utilização de outros módulos. Aqui o um módulo de atuador, do controle atuador, que ele recebe uma mensagem via Wi-Fi da plataforma de aplicações, Node.js, processa essa mensagem, o software dele, e atua nos principais equipamentos de ar-condicionado, ou atua acionando relés. E permite também o acionamento sonoro, caso se deseje enviar alguma mensagem de acionamento sonoro. Também comunica nas interfaces I2C, Digital I/O, para transmissão de infravermelho e JTAG, além do Wi-Fi. Falando um pouco sobre o software, as implementações de software, temos o módulo ambiental, software do módulo ambiental, módulo de energia, de controle, a biblioteca global e a plataforma do sistema Node.js. Aqui temos o monitoramento das mensagens do módulo ambiental, onde são enviadas mensagens de temperatura, dados de temperatura e umidade e dados de status do microcontrolador. Todos os módulos têm as informações das mensagens de status do microcontrolador referente à memória do microcontrolador, o horário de compilação da aplicação, há quanto tempo o microcontrolador está funcionando, foi ligado, e todos comunicam via Wi-Fi, implementa o protocolo MQTT e sincronizados via protocolo SNMP. Utilizam o sistema operacional Free RTOS e código para SP32. A única diferença, agora aqui o módulo de energia, a única diferença com relação ao módulo de ambiental é referente aos dados específicos da energia, que são a tensão RMS, corrente RMS, potência ativa e fator de potência, que o software calcula. No demais, as funções globais básicas são as mesmas dos outros módulos. Então, comunicação Wi-Fi, MQTT, SNMP, Free RTOS. Então, semelhante. Módulo atuador. Aqui num exemplo onde há uma mensagem assíncrona enviada pelo Node.js, mensagem de comando, que é processada pelo módulo atuador e ela vai, de acordo com essa mensagem, eventualmente um ajuste de temperatura, ligar ou desligar o ar-condicionado, desligar ou desligar
um determinado equipamento, que pode ser um insuflador de ar, tudo isso atuando sobre relés ou sobre o transmissor de infravermelho. E as demais características semelhantes aos outros softwares: comunicação Wi-Fi, MQTT, SMTP, FreeRTOS e SP32. Aqui, o software da biblioteca global. As características comuns de cada um desses modos foram implementadas na biblioteca global. E aqui ela está mostrando o monitoramento da mensagem do módulo de energia. Então, todos os módulos, as características comuns dos módulos são implementadas nessa biblioteca global, numa API, para serem chamadas pelos módulos. E possui também uma API específica para cada módulo, referente às mensagens padronizadas MQTT para aquele módulo. Então, elas são implementadas na biblioteca global. Aqui temos uma tela da plataforma Node-RED, que funciona baseada em fluxos de mensagens. Então, há uma determinada funcionalidade que se deseja implementar no Node-RED, por exemplo, uma comunicação SQL com um banco de dados. Você importa um módulo específico do Node-RED para banco de dados SQL, e aí esse módulo é constituído de diversos blocos de programação. Esses blocos recebem mensagem, tratam mensagem e caminham mensagem. São chamados em fluxos de mensagens. E aqui temos um exemplo desses blocos sendo conectados. A tela de interface para o usuário, implementada na plataforma Node-RED. E finalmente, digamos assim, talvez um dos principais resultados, tudo isso, todos esses módulos são fabricados e implementados, módulos desde o protótipo, a parte de hardware, a parte de software, para gerar no nosso, na nossa pesquisa essa informação, que vai servir de, digamos assim, uma base para se prosseguir na pesquisa com relação à economia de energia. O que temos aqui? O Predict Mean Volt, que é um índice térmico que está relacionado ao desconforto do usuário. Para valores, ele é um índice térmico numérico, que para menos 3 a mais 3, menos 3 significa desconforto por estar muito frio. 0 significa conforto. Mais 3 significa desconforto por estar muito quente. Aqui temos uma comparação do índice térmico num dia quente típico, onde quando estava por volta de 13 horas, o PMV acima de 1, que significa quente, houve um acionamento do ar-condicionado, identificado pela curva da potência, subindo a potência, e com o acionamento do ar-condicionado, o índice térmico reduziu. Então, isso mostra, esse acionamento aqui foi simplesmente feito pelo usuário, ainda não foi automatizado, mas mostra a possibilidade de se automatizar essa pesquisa e esse comando. De forma que nós concluímos a nossa apresentação sobre as implementações de hardware e software realizadas no projeto de eficiência energética e condicionamento ambiental de escritórios. Eu agradeço a atenção. Aqui está a referência que foi citada da publicação do ano passado.